Saíram os microdados do Enem 2024 e olhando lá a ciência da natureza, a questão mais difícil da prova foi uma questão de química, foi a primeira. Aham. Peguei 5 questões lá. A primeira, a mais difícil da prova de ciência da natureza, foi uma questão de química que mostrava lá uma estrutura e queria saber qual era a substância capaz de neutralizar lá uma base de Bronzed-Lore. Então, por exemplo, a base de Bronzed-Lore, isso aí é um conteúdo. E o aluno tinha que olhar lá na estrutura da molécula, ter essa habilidade de reconhecer qual era o ácido de Bronzed-Lore, ou seja, ele precisava ter o conhecimento técnico de química, de conteúdo para responder essa questão. E foi a questão mais difícil da prova de ciência da natureza de 2024.